on this if you need it. I've got medical here. Tem snap, logo outro lado. Vou comprar avante, vou comprar avante. Eu vou copar um também. Pega e solta o seu. Já tá. Requesting flyover. Compra a máscara de gás. UAV beginning flyover. Tô, compra avante, outro avante. Compra outro avante aqui. Cash on the ground. Dá pra soltar? Não, calma aí. Eles só, tem uns caras aqui, eles só estão esperando a gente sair. UAV is out of fuel. Returning to resupply. Tem uns gás aqui em cima, meu. Tá pensando em subir aqui. Pega a caixa de colete lá, Leandro. Você tem dinheiro ainda. Pega a caixa de colete tem aqui no chão, mano. Ó. Precisa lá não, aqui, caixa ó. Caixa de munição que tem aí. Ah, caixa de colete eu não tenho dinheiro pra isso, não. Tem? I've got tem. Medical here. Tô. Já tá. Joga aqui, já. Joga aqui. Tá aqui em cima, joga o vante, joga o vante. Enemy requesting flyover. UAV beginning fire. One down. Boa. Cadê nosso amigo? Tá vivo ainda? Vambora, vambora, vambora. Tá vivo aqui. Eu tenho 13 mil, mano, ainda. Opa. Eles estão lá em cima. Gas is inbound. Marking new safe zone. UAV is out of fuel. Você quer comprar um ventilador, Leandro? Compra um ventilador de novo. Não, oh, mas você é um viado, hein? Friendly drop back, headed your way. Ó, caiu ali na frente. Zumbi. Vai, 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 compra aí. Vant, quer que solta? Soltei. Requesting flyover. Comprei outro vant. UAV beginning flyover. Mano, esse cara não pega essa FV, vai não. I've got medical laser. Ele já tem, não? I've got medical laser. Não, não tem, é um burro. Se puder comprar outro vant, compra, Leandro. Foda-se. Já soltei. Isso aí, ó. Deploy recon. Compra outro aí. Você tem grana, tem. Soltei. Já vou comprar mais um. Soltei. Vou comprar mais um. Já não dá, já não dá. Soltei três, meu brother. 50 remaining, you're halfway done. Era pra ter segurado um, né, o cabeção? Ai, eu achei tão bom ficar soltando. Got gas moving in. UAV is out of fuel. Returning to resupply. UAV is out of fuel. Esse gajo também jogou bem. Returning to resupply. UAV is out of fuel. Nada aqui agora. Enemy UAV overhead. E eu tô com minha snipe de 32 tiros, meu brother. Um snipe não, um shot de 32 tiros, vou. Ela é boa porque eu acho mal pesadona, não é pesada não? Aí eu não tô. Pra mim eu jogo no controle, não tô sentindo peso não, mesmo sei o peso do controle, mas bom. Desse cara. Ali dentro da casa. Pois é. Deu bem. Finalizou? Os dois? Os dois. Só que ele não voltar zumbi. Ele tá embaixo aí. Vou, moço, tô tendo essa. Eu vou, pode ficar aí. Vai comer. Sim. Ah, não. Vou ter que sair no meio da partida, velho. Por quê? Porque eu tenho horário marcado, entendeu? Horário marcado pra quê, caralho? Pra ajudar uma pessoa aqui. Tem ajudar que... uma pessoa? O que foi, mano? Tá doente? Não. É que combinei o horário com a minha irmã aqui. Entendeu? Ah, sua irmã não é ninguém.
Fala pra ela. Você não é ninguém. Tô fazendo coisa mais importante. Foda-se. Vou pegar esse menino então. Eu vou te foder se você sair no meio da partida, eu vou ficar grilado. Então não jogava, né, caralho? Eu avisei você. Não, você avisou, vamos jogar mais essa. Então. Você não falou, ah, vamos começar essa. Você tá nervosinho, pô. Enemy soldier incoming. Por que, Vogue? Você quer me deixar chateado? É. Não terminar a partida e abandonar. Aqui em cima, Vogue. I will be driver. Gas is inbound. Marking new safe zone. I'm taking fire! Já foi. Ai! Foda-se, que susto! Mano, eu achei que você era do... Bora. Vogue, eu jurei, mano, que você era do... E ah, mano, eu assustei, ó, pode um pulo agora. Tô ouvindo o resto assim. Cuidado, atrás, deita. Cuidado aí dentro. Nada, mas já morri. Tô indo, tô subindo com o jogo. Voltei. Consigo aí. Voltei, vou. Opa, voltei, mas já caí aqui no meio da cena aqui, meu. Tem dois aqui, ó. Aqui, ó. Ai. Foda-se, mano. Por que eu fui cair ali em cima, meu? Vou subir lá, vou matar o cara outra vez, mano. Da puta, mano. Salvou do outro. Boa. Eu vou ver muito doido. Pode cair, Vogue? Pode. Calma aí que eu vou resolver o cara. Já, resolvi o cara. You're losing ground. Enemy dropping into the AO. Your teammate has regained their humanity. Cuidado aí, vem aqui. Sobe no caminhão. Eu vou a pé. Tem um zumbi aí, sobe no caminhão. Bora, mano, a pé. O zumbi tá aqui, você, ó. Caralho. Your teammate is a zombie.
Caralho, deu sorte agora, hein? Quer caixa de munição? Não. Colete. You've got gas inbound. Safe zone relocated. Come aí. Não. Antes que veio zumbi, mano. Zumbi, dois zumbi aqui, mano. Pelo amor de Deus. Que caralho, asa. Your teammate is a zombie. Help someone. Voltei. Gas is moving. All right. Ah, mano, é sério, mano. Sem colete é foda pra voltar, mano. Consume the remains of the dead to regain your humanity. Hostile dropping into the area. Watch the skies. You've got gas inbound. Safe zone relocated. Do cara, meu. Friendly! Don't shoot! Safe zone now. Nossa, meu, faltou tão pouco. Nosso amigo. Quem falta voltar? Só ele? Olha o negócio lá, tio. Olha. Boa. Não tem mais nem não? Voltou. Boa, voltou. Só tem um, parece, o outro. Ó, ó, o filho da puta tá aí do seu lado. Vai. Ah, não acredito! Acredito, meu pai! Boa, ganhamos. Ah, não acredito. Ganhamos, o teammate salvou, velho. Foda-se do finalzinho, meu. Grava, grava e foi no grupo já. Eu acho que, né? Ganhamos.